Infelizmente, para a implementação da Lei Maria da Penha, ainda falta muito. Dos 5.565 municípios brasileiros, nós temos apenas em torno de 400 delegacias especializadas para atender a mulher vitimizada. Então, há muito a ser feito. É por isso a importância do trabalho sério que deve realizar esta subcomissão da mulher dentro da Comissão de Direitos Humanos. Então, senador, gostaria de destacar também que os principais responsáveis pelas agressões, segundo as vítimas, foram os maridos ou os companheiros. 66% dos casos. Quase a totalidade das entrevistadas, 96%, entende que a Lei Maria da Penha deve valer também para os ex-namorados, para os ex-maridos e para os ex-amantes. A maioria das mulheres agredidas, 67%, afirma não conviver mais com o agressor, mas uma parte significativa, 32%, ainda convive. 18% continuam a sofrer agressões diariamente. Por fim, o percentual de mulheres que declararam nesta pesquisa já ter sido vítima de algum tipo de violência permaneceu igual ao número obtido em 2009. A cada 5 mulheres pesquisadas, uma declara já ter sofrido algum tipo de violência doméstica e familiar. Portanto, 20%. Esse é apenas um extrato do que apontam estas três pesquisas, todas de abrangência nacional, feitas por instituições sérias e que não deixam margem à dúvida. Além de um problema sério, uma mácula para a sociedade brasileira, a violência doméstica e familiar contra as mulheres está longe de ser superada. E não é só isso. O espaço que cabe às mulheres numa sociedade de tradição patriarcal e machista, como a brasileira, precisa ser conquistado com muita luta e, na maioria das vezes, com muita dor também. Somos quase 52% da população e do eleitorado do país, 40% da força do trabalho. Nos bancos das universidades, as mulheres representam mais de 62% das vagas. E ainda assim, o papel que nos cabe nesta sociedade é de meras coadjuvantes. Aprovamos na Comissão de Reforma Política regras de paridade para equilibrar a representação feminina nos parlamentos. Seria uma forma de trazer para o centro do debate a agenda feminina. Mas, ao que tudo indica, vai ficar tudo do jeito que está. E como está? Menos de 10% das cadeiras é o que cabe às mulheres na Câmara e no Senado.